Olá pessoal, sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Hoje vamos fazer essa linda calcinha para completar o conjunto que já tá aí no canal, que é do vestido, né, vermelho com branco também. Olha, tá aqui o vestido vermelho com branco. Eu fiz a calça, né? Olha como fica lindo. A calça também eu fiz a tiara também. Ó, a tiara para ficar o completo o conjunto, tá? Espero que vocês estão gostando dessas videoaulas, tá, meus amores? Aqui é pra uma criança, ó, de um até três anos essa calcinha serve, tá? Ela estica bastante, ó, ficou linda. Eu não vou passar o babado, não. Não passei o babado, tá, meus amores? Ficou bem simples mesmo ela. Quem quiser aí depois, aí vocês fazem aí, com o um babadinho, mas eu não vou fazer nela, não. O material que eu usei foi essa linha parecida com a linha Anne. Ela é fina, olha, meus amores, bem fina mesmo. Aqui ela é 100% micro, micro acrílico, né? Ela é de microfibra, muito boa essa linha, bem macia mesmo, pesa 100 gramas, 350 metros. Ela é indicada para trabalhar com agulha 2,5%. Eu trabalhei com agulha 2,10, tá? Vamos precisar também de um elástico. Este elástico não é roliço. Pode trabalhar com elástico roliço, tá? Meus amores? É parecido com o elástico roliço, mas não é. Ele é um pouco quadrado, olha. Tá? Eu não sei nem passar a numeração desse elástico, não. Tá? Pessoal, é. Vamos precisar de uma tesoura, de uma agulha de costura pra gente costurar o elástico, tá, meus amores? E de uma fita métrica, tá bom? Pra ir medindo aí a cintura da criança aí, os centímetros que vocês vão fazer de todos os tamanhos, tá, pessoal? Por enquanto, estou passando só essa medida mesmo, de um ano até três anos, tá? Depois eu posso trazer aí outras medidas de calcinha, de zero a três meses, de três meses a seis meses, seis meses a um ano, tá? E agora vamos iniciar a nossa videoaula. Vou iniciando aqui fazendo 25 correntes, tá, pessoal? A primeira eu não vou contar, certo? A partir daqui eu vou subir 25 correntes. Fiz aqui as 25 e cinco correntes, laçada na agulha, eu vou contar aqui, ó. Um, dois, três, na quarta, vou fazer um ponto alto. E vou trabalhando agora um ponto alto para cada corrente. Cada correntinha eu vou manter um ponto alto. Já finalizando aqui, vou fazer os últimos pontos alto, mais um. Aí, ficou aqui um total, vou contar aqui, contando com esse daqui, ó. Com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16 17, 18, 19, 20. 21, de dois, vinte e três pontos vinte e três pontos alto aqui vou subir aqui ó, duas três correntes viro e vou manter um ponto alto aqui ó que já aqui já fiz um ponto alto então eu vou manter outro ponto alto no mesmo ponto que eu vou começar a fazer o aumento tá pessoal aqui aí vai ficar um total de dois pontos ó dois pontos e vou mantendo um ponto para cada ponto de base agora Ó, já finalizando aqui eu vou trabalhar um ponto alto aqui em cima deste e no último aqui eu vou acrescentar o aumento igual lá no início tá meus amores Ó, trabalho bem em cima um ponto alto Venho em cima do mesmo ponto, trabalho mais outro ponto alto, certo? Aqui vocês sobram uma, duas, três correntes, vira, trabalho no mesmo ponto aqui, ó, um ponto alto. Sempre vai ser um aumento no início e no final, tá, pessoal? Aí vou trabalhando ponto para cada ponto de base, pronto. A partir daqui, vai ser só repetições. Aqui eu tô fazendo, primeiro, a, é a parte das costas, tá, pessoal? Agora, pessoal, vocês vão fazer sozinho, porque é só repetição de carreira. Vai ter aumento no início e no final. Aqui vai ficar um total de dez carreiras, certo? A primeira, a gente não fez aumento. Então, vai ficar nove carreiras com aumento, tá, pessoal? Eu vou finalizar a minha aqui e já retorno com vocês. Pronto pessoal, fiz aqui as dez carreiras, ó, contando aqui ó do início ficou uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove 10. E aqui eu vou cortar essa linha, certo? Faço mais uma corrente, aperto, vou cortar. Vamos iniciar agora a parte da frente, tá? Vou passar agora a medida que ficou na parte de baixo, certo? Bem no pé aqui, ficou com 9 centímetros de largura, ó. Tá? Na parte de baixo. E aqui ficou, na altura, ficou com 8 centímetros, né? Agora, eu vou iniciar a parte da frente, tá, pessoal? Venho com a linha. Vou subir aqui, bem no, no primeiro ponto, ó. Vou subir aqui, ó. Traduz a agulha, pego a linha... E puxo, eu já vou esconder essas pernas aqui atrás, tá? Subo uma, duas, três correntes, a laçada, e vou mantendo um ponto para cada ponto de base, ó. Cada pontinho desse, eu vou mantendo um ponto de base. Vou trabalhando, tá, pessoal? Mantendo um ponto... Para cada ponto de base até chegar lá no final. Olha, aqui já finalizando, ó, trabalho aqui: um ponto, e o último ponto é em cima desse, ó. Certo? Aqui. o último é né? em cima desse não em cima desse daqui ó o último é esse bem daqui que que é o último ponto pronto Mantei aqui um ponto para cada ponto de base aí eu subo uma duas três correntes viro e vou trabalhando de novo um ponto para cada ponto de base aqui no lado da frente pessoal vamos fazer cinco carreiras sem aumento tá Vamos manter aqui agora cinco carreiras. Só mantendo ponto sobre ponto de base. Tá? Aqui por cinco carreiras, tá? Já fiz do, já fiz uma, que já é a segunda. Então, vou completar minhas cinco carreiras aqui sem aumento nenhum e já retorno com vocês. Finalizei, pessoal, as cinco carreiras. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Certo? Vou subir agora aqui. Três correntes. A partir daqui, eu vou fazer cinco carreiras com aumento no início e no final. Viro, vou fazer o primeiro aumento aqui no início e vou, e vou mantendo agora um ponto alto para cada ponto de base até chegar lá no final. Chegando no final vou manter o aumento no último ponto, faço um ponto alto e retorno aqui, ó, mantendo o outro aumento no mesmo ponto, ó. E a partir daqui vocês vão trabalhar agora é, mais quatro carreiras com aumento. Já foi feito uma, né? Então suba aqui mais três correntes, viro e vou mantendo o aumento aqui, ó. Certo, pessoal? Se vão subir agora mais quatro, fazendo um total de cinco carreiras com aumento, tá? Vai ficar dez carreiras aqui na frente também. Fica, vai ficar cinco sem aumento e cinco com aumento. Vou finalizar minhas cinco carreiras aqui com aumento e já retorno com vocês. Pronto, meus amores, terminei, ó. Ficou um total de dez carreiras na frente e dez carreiras na parte de trás, certo? Agora que eu vou subir as correntes. Pra gente separar aqui a parte das pernas, certo? Vou subir agora um total de 56 correntinhas. Pronto, e 56 correntes. Aí, eu vou trabalhar aqui na parte de trás, que vai ficar com on... aqui na parte de trás vai ficar com 11 carreiras agora, tá? Meus amores, ó. Eu vou no primeiro ponto aqui, ó. No primeiro ponto, vou fazer aqui ó, um ponto alto certo. Faço mais outro ponto alto em cima do primeiro ponto, certo? E continuo aqui mantendo agora um ponto para cada ponto de base, chega até chegar lá no final, tá, meus amores? Ó, vou mantendo um ponto para cada ponto de base. Ó, finalizando aqui, ó, em cima do último ponto, que é esse ponto aqui. Deixa eu pegar essa ponta para me escondendo aqui. Ó, vou fazer dois pontos altos aqui no mesmo ponto de base, ó. Dois pontos altos, certo? Fiz dois pontos. Agora eu vou subir as 56 correntes desse outro lado. Ponto aqui do primeiro ponto. Faço um ponto aqui. Baixíssimo, tá pessoal? Ó, e faço mais uma vez que o um ponto. Deixa eu pegar aqui, ó. Venho aqui e faço mais uma vez um ponto baixo. Aqui eu vou subir uma, duas, três correntes. E vou manter aqui dois pontos, certo? Ó? Mais dois pontos, mesmo ponto de base. Duas correntes de separação, venho no mesmo ponto, vou manter dois, três pontos no mesmo ponto de base. Ó, fiz um leque. Tá, meus amores? Uma laçada na agulha, eu vou pular um, dois, no terceiro, faço um ponto alto. laçada na agulha, eu pulo um, dois, no terceiro, vou manter o outro leque, ó. Um, dois, três duas correntes vou manter mais três pontos no mesmo ponto de base fiz um leque uma laçada na agulha pulo um dois no terceiro vou manter um ponto alto uma laçada por um dois um, um dois no terceiro vou manter o leque olha vai ficando assim tá pessoal Duas correntes, continuo aqui mantendo os três pontos no mesmo ponto de base. A laçada, pulo um dor no terceiro, um ponto alto, pulo um dor no terceiro, vou manter o leque três pontos com duas correntes. Vou manter uns três pontos no mesmo ponto de base, mantendo-se o leque, ó. Dois e três. Próximo, pulo um, dois, no terceiro, vou manter o ponto alto. Pulo um, dois, no terceiro, vou manter o leque. Duas correntes. E mantendo o leque certo. Continuo. um dor no terceiro ponto alto. Um dor no terceiro. Vou manter o leque duas correntes. Mantendo os dois, os três pontos no mesmo ponto de base. Pessoal, pronto, olha Como vai ficando assim, ó, na frente, tá? Continua aqui, ó Vou pular um ponto Aqui, uma correntinha Faz dois, no ter na terceira correntinha Aqui, ó Eu vou fazer o leque Tá, pessoal? Aqui Perdão, vou fazer o ponto alto aqui Não é leque, é o ponto alto, ó Vou fazer aqui o ponto alto uma laçada, eu pulo uma, duas, no terceiro, eu vou manter o leque. As correntinhas vai ser do mesmo jeito, tá, meus amores, aqui nas correntinhas. Vamos pulando duas correntes, no terceiro vocês vão manter o ponto alto ou o ponto leque, tá? Olha, duas correntes, aí venho aqui, ó, no mesmo ponto, vamos manter os três pontos altos, ó. Na mesma corrente, tá, meus amores? Ó. Continua aqui. Pula um, dois, no terceiro. Um ponto alto. Pula um, dois, no terceiro. Vou manter o leque. Pronto. Assim vocês vão fazendo todo ao redor dele, tá, meus amores? Chegando aqui no final, eu retorno com vocês. Já chegando aqui do lado. De trás, né? Aqui lado da, das costas, tá, pessoal? Aí, eu vou pular aqui, ó. Um, dois, no terceiro, vou fazer um ponto alto. Pulo um, dois no terceiro, vou manter o leque. Pronto. Agora, vocês continuam fazendo desse jeitinho que a gente fez aqui. Vocês vão fazendo toda a circunferência, tá, meus amores? Quando chegar aqui no final, aqui, ó, no final, eu retorno com vocês. Porque aqui eu já fiz desse lado aqui, né? Então, aqui você já sabe fazer do outro lado, porque eu já fiz aqui, ó, tá? Vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Ó, eu venho aqui, faço um ponto baixíssimo, tá? Aí, o que, que eu faço? Eu volto aqui, ó, e pego aqui, ó, por baixo, e aqui eu vou subir, ó, um ponto baixo e subo mais duas correntes. Vou mostrar assim, um ponto alto em relevo, né? Aí, eu vou mantendo agora os leques, ó leque para cada leque certo três correntes ou três ponto alto duas correntes continua aqui mantendo os três pontos alto dentro do leque próximo aqui ó vou manter o ponto alto em relevo onde eu trabalhei esse ponto alto aqui eu vou manter um ponto alto em relevo e continuo mantendo aqui o leque dentro do leque. Duas correntes os, os três pontos altos dentro do mesmo leque. E a partir daqui, vocês vão trabalhar sozinho, tá, meus amores? Ó, vou manter o ponto em relevo nesse ponto alto, o leque, ponto em relevo, o leque, certo? Vamos trabalhar um total de 12 carreiras. Vou finalizar minhas 12 carreiras e já retorno com vocês. Finalizei as 12 carreiras, tá, meus amores? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Agora, que eu vou fazer essa carreira diferente. Vou fazer em ponto médio agora, tá? Eu venho aqui, ó, diretamente dentro do leque, e vou tirar tudo de uma vez, ó, fazendo o ponto médio. Vou manter aqui três pontos médio dentro do leque. Aí, eu continuo aqui no próximo. Ó, eu no próximo leque tiro tudo de uma vez. Ó, um, dois, três. Próximo leque, vou manter três pontos. Um, dois, três. Próximo leque, um, ó, dois. Três, próximo leque: um dois, três, pronto. Vocês vão trabalhando assim, pulando, certo? Aqui, esse ponto aqui, ó, do meio, né? Aí, a gente vai trabalhar só nos leques, mantendo três pontos médios em cada leque desse, tá, meus amores? Eu vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Olha, já finalizando aqui, pessoal, eu venho bem que, ó. Bem, aqui nesse espaço faço um ponto baixíssimo, certo? Aí eu subo mais uma corrente e aqui eu vou manter um ponto baixo. E vou mantendo aqui, ó, um, dois. Nesse espaço aqui, eu vou manter dois pontos baixos, certo? Aí eu vou trabalhando um e dois. Dentro do espaço, dois pontos baixos. Continuo. Um e dois tendo do espaço, um e dois, e vou, e vou trabalhando, ó, um ponto aqui, outro no meio desse espaço, vou manter mais dois pontos aí. Eu trabalho um e dois nesse espaço, dois pontinhos, continuo, um. E dois, no espaço, dois pontos. E assim, vou trabalhando toda a circunferência, tá, meus amores? Vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Ó, finalizando aqui o ponto baixíssimo. Ó, eu venho aqui em cima deste ponto aqui, faço um ponto baixíssimo, tá, pessoal? Caminho mais uma vez e aqui eu vou finalizar, tá? Vou cortar... Pra mim colocar agora o elástico, tá, meus amores, vou iniciar agora o elástico, tirar a medida, puxar essa linha para trás, tá? Olha, agora vamos tirar a medida. Aqui na cintura, ela ficou com 50 centímetros na cintura, certo? Ó, pessoal, tira aqui um 40 centímetros de elástico e vou <laughs> costurar um em cima do outro aqui, diminuindo um centímetro de cada lado, certo? O um total vai ficar 38, né? Ó, um centímetro vai ficar, ó, de cada lado, certo? Eu vou costurar o meu aqui e já retorno com vocês. Olha, pessoal, já costurei aqui, certo? Agora eu vou iniciar aqui o elástico, bem aqui no meio, ó, do lado de trás, tá? Vou trabalhar com a cor branca. Aqui. Ó. Tenho aqui, ó. Qualquer ponto desse daqui vocês vão iniciar, tá bom, pessoal? Pego a linha, puxo. E aqui eu vou trabalhar ponto baixo, certo? Aperto, ó. Apertei, né? E vou cobrindo agora o elástico só com ponto baixo, tá, meus amores, ó. Aqui onde tá essa emenda, eu vou tentar puxar pra ele ficar é, não muito alto aqui, tá? Na emenda. Aqui eu vou apertar. Apertar mais, tá? Ó, eu vou apertando. Ó, ver se eu tô apertando, tá? Pra ele não ficar aparecendo muito esse alto aqui, tá? Ele vai, depois daqui ele vai ficando franzido, tá? Porque o elástico, a gente vai ajeitando o elástico, ele vai ficando franzido. Vai, não vai aparecer muito o elástico aqui, não. Ó, a partir daqui pronto. Não precisa apertar mais, igual a gente estava apertando, onde estava a emenda, tá? Vamos mantendo só os pontos baixos para cada ponto de base. Ó, para cobrir o elástico, vamos cobrindo, tá? Mantendo um ponto para cada ponto de base. Ó. Vamos fazendo isso e já vamos unindo assim o um elástico, tá, meus amores, ó. Já vão puxando assim para ficar unido, tá? Ficar franzido, aí ajeitando o elástico, tá bom? Ó. Eu já vou eu vou fazendo assim em todo o redor, tá? E já retorno com vocês. Ó, só mantendo, ó, um ponto, olha aqui, ó. Vocês vão mantendo um ponto para cada ponto de base e vão ajeitando o elástico, franzindo o elástico, tá, meus amores? Ó, vamos fazendo. Depois, eu vão puxando um pouquinho, ó, pra ficar assim, franzido, tá? Fica assim, ó, cheinho. Eu vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Ó, já chegando aqui no final, eu vou fechar com um ponto baixíssimo. Subo aqui, ó, uma, duas, três correntes. Trabalho no mesmo ponto, um ponto alto, mais outro ponto alto, ficou um total de três pontos altos, certo, pessoal? Aí eu vou pular um, dois no terceiro, faço um ponto baixo, subo uma, duas correntes e vou manter aqui mais dois pontos alto no mesmo ponto de base, tá, pessoal? Olha aí, eu continuo um, dois no terceiro, faço um ponto baixo, subo duas correntes. Vou manter aqui três pontos no mesmo ponto de base. Pulo um, dois, no terceiro, um ponto baixo. E assim, vocês vão fazendo toda a circunferência, tá, meus amores? Chegando aqui, ó, no final, eu retorno com vocês. Vou fechar aqui com um ponto aqui, baixíssimo. Faço mais uma corrente e agora o corte. Agora, vamos para a parte das pernas, tá, pessoal? Pronto, meus amores. Já fiz aqui a parte do cós, né? Já passei o bico. Agora, eu vou iniciar com vocês aqui a parte de baixo, tá? Vou iniciar aqui, ó, na parte de baixo, certo, pessoal? Eu venho bem aqui, né, onde foi a emenda aqui, ó, tá? Bem aqui no pezinho. Vamos iniciar aqui. Faço um ponto baixo, certo? Aí eu vou trabalhar aqui, ó. Aqui dentro, um ponto baixo. Ó, aqui em cima, um ponto baixo. Dentro um ponto baixo, em cima um ponto baixo. Ó, dentro um ponto baixo, em cima. Em cima que eu falo é aqui, ó, bem nesse saimento aqui, tá, meus amores? E aqui é um ponto baixo, ó, aqui, ó, nessa emenda aqui, ó, que eu falo em cima, que é aqui, ó, bem aqui, ó, um ponto baixo, no meio um ponto baixo, em cima um ponto baixo. Ó, observe que é aqui, ó, nessa listra aqui, ó certo? Aí no meio aqui, ó, do ponto, faço um ponto baixo. Aqui em cima do ponto, um ponto baixo, no meio outro ponto baixo. Tô trabalhando assim, tá, meus amores, ó. Um ponto baixo no meio, que é bem aqui no meio, eu faço outro ponto. No meu deitado, um ponto baixo. Em cima, um ponto baixo. Um ponto baixo. Quando essa é assim, gente tem que procurar aqui assim, ó, onde tá para gente iniciar, colocar o ponto, tá, meus amores, ó, no meu, um ponto baixo, certo? Ó, um ponto baixo, bem que no pé, um ponto baixo, certo? E vamos trabalhar agora aqui, ó, certo? Aqui eu vou trabalhar dois pontos aqui dentro. Né? Aqui, dois pontos. Aqui em cima, um ponto. Aqui dentro, dois pontos. O próximo, dois pontos. Ó. Em cima, aqui, um ponto. Certo? Nesse espacinho eu tô trabalhando dois pontos, ó. No mesmo espaço, ó. Próximo, dois pontos, no mesmo espaço. E em cima aqui do leque, eu trabalho um ponto. No próximo dois pontos, no próximo dois pontos, tá, meus amores? Ó, vocês vão trabalhando assim, tá bom? Quando chegar aqui, vão repetir o que a gente já fez aqui desse lado, tá certo? Vamos repetindo, tá? Trabalho um ponto, no meio do um ponto, em cima aqui, ó, nessa, nesse, em cima do ponto, um ponto, no meio do ponto, um ponto, em cima do ponto, um ponto, no meio do ponto, um ponto, ponto, um ponto Tá? E eu vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês. Já finalizando, eu vou fechar com um ponto baixíssimo. Faço mais uma corrente. Agora eu corto pra iniciar aqui a parte do elástico, tá, meus amores? Vamos passar o elástico aqui. Puxo essa ponta para trás. Ó, eu medi aqui 34 centímetros de elástico, certo? Aí já costurei. Vocês vão costurar aqui. Passar aí. Um, um centímetro e meio, é certo, e vamos costurar em cima, tá? Já costurei, não vou mostrar costurando, porque você sabe muito bem como, como costurar aí um elástico, tá? Pessoal? O elástico agora, meus amores, eu vou cobrir ele pelo lado aqui das costas, certo? Eu vou iniciar essa emenda bem aqui, ó, desse ladinho aqui. Tá bom? Eu vou iniciar bem aqui. Traduz aqui a agulha, pego aqui a linha. Ó, puxo, certo, faz aqui um ponto baixo, vem aqui um pontinho baixo, aperto. Aqui vamos cobrir o elástico, tá? Sempre no início aqui, vamos apertando e trabalhando aqui dois pontos no mesmo ponto, certo? para gente, pra cobrir bem direitinho o elástico, ó. Próximo, um ponto, vamos ajeitando, porque o elástico tem a emenda... E aí, eu quero, não quero que apareça esse, essa emenda, tá, pessoal? Aí, eu vou fazendo isso e apertando, olha. Aqui aperto, aí, ó, mais uma vez. Tô trabalhando dois pontos no mesmo ponto. Aperto, pronto, a partir daqui, eu vou trabalhar normal. Aí, vocês vão ajeitando o elástico ficar escondido, tá, meus amores? Ó. Vão ajeitando para ficar escondido. Aqui agora dá para vocês trabalhar normal, ó. Aqui eu vou trabalhar normal, não vou mais apertar porque já passou da emenda, tá, pessoal? Aqui tem essa ponta aqui que eu vou cortar, tá? Essa ponta que ficou aqui para não estar tá atrapalhando. Prontinho. Ó. Aqui agora eu vou trabalhando um ponto para cada ponto de base, tá? Mantendo aqui ó, um ponto para cada ponto de base vou cobrindo o elástico, tá pessoal? ó Vamos cobrindo o elástico. Vocês vão logo é, puxando o elástico para ficar franzido um pouco para deixar o elástico coberto, não ficar aparecendo, tá? Meus amores vão ajeitando o elástico. Fazendo assim uma esticadinha, ó. Desse jeitinho, tá? Pra ficar assim unido, ó. Os pontinhos ficar unidos, tá bom? Já. Eu vou finalizar o meu aqui e já retorno com vocês, tá? Vou cobrindo o meu todinho. Agora, só é cobrindo, tá, meus amor? Ó, mantendo os pontos e cobrindo o elástico. Vou cobrir o meu aqui e já retorno com vocês. Ó, já finalizando, né? Eu venho aqui, ó, em cima do primeiro ponto, faço um ponto baixíssimo. E aqui eu vou subir três correntes, tá, pessoal? E vou fazer agora a finalização fazendo igual esse daqui, ó, que a gente fez na cintura, tá bom? Vamos fazer aqui também. Ó, três pontos no mesmo ponto, certo? Pulo um um ponto, do no terceiro, faço um ponto baixo. Subo mais duas correntes, venho trabalhando, ó, mais dois pontos no mesmo ponto de base. Pulo um, dois no terceiro, um ponto baixo, subo duas correntes e vou trabalhar mais dois pontos no mesmo ponto de base. Pronto, meus amores, eu vou fazendo aí agora toda a circunferência, tá? Quando chegar aqui, ó, no final, retorno com vocês. Pronto, pessoal, que eu vou finalizar. Se aqui no final, fecha finalizar com quatro pontos, não tem problema, tá, meus amores? Pode fechar aqui com um ponto baixíssimo, Eu faço mais uma corrente e agora eu corto, tá? E vamos continuar do outro lado, tá? Pronto, agora vocês vão repetir. Lá do outro lado, puxa essa linha aqui para dentro, tá? Depois eu finalizo. Olha que ficou a parte de baixo da calcinha. Agora vocês vão fazer desse lado, tá? Vamos repetir tudo que a gente fez desse lado, tá, meus amores? Vou fazer desse lado e já retorno com vocês. Pronto, meus amores, ó, finalizei. Eu não vou passar babado nela, tá? Ela vai ficar assim mesmo simples. Eu vou passar aqui a altura que ela ficou. A altura que ela ficou, do início até embaixo, ó, ficou com Aqui com 20 centímetros de altura e aqui na perna outra na parte de baixo ficou com 11 centímetros aqui. Ficou com 14 centímetros. Ó, e na largura total, ficou com 30 centímetros. Tá pessoal, vai ficar assim mesmo. Eu não vou passar, mas ficou. Bem perfeito também, ó. Ficou linda. Quem quiser colocar babado aí, fica à vontade, tá? Meus amores? Depois eu vou trazer outra. Aí, de zero a seis meses, outro tamanho, tá? Ó, para fazer aqui o conjunto completo do vestido. Olha, aí, fico a calcinha e o vestido e a tiara, tá? Ó, a tiara que eu fiz também. Espero que vocês tenham gostado, meus amores, aí da videoaula. Convido aqui, se não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho para receber as notificações. Agradeço a todos vocês que estão aqui junto comigo e até a próxima videoaula. Fique com Deus, um beijo no coração de todos. Tchau, tchau!